Olá, amigos, beleza? Hoje vamos ensinar vocês a arrumar uma lâmpada de LED. Então, a primeira coisa que vocês têm que tomar cuidado é para não levar choque, porque, enfim, né? Isso é uma coisa perigosa. Ó, você. Aqui é um prendedorzinho que tem de aço, no caso, então ele passa o contato. Aí eu isolei aqui, ó, para não ter perigo de levar um choque. Você isolou com o quê? Fita isolante, normal, simples. Tranquilo. Ó, tá ligado aqui no 110. E aí eu vou testando aqui os... Você abriu a tampinha da lâmpada. Isso, tem esse monte de LED aí. Tirei a tampinha da lâmpada e eu vou testando aqui pra ver qual que tá queimado. Esse aqui deu um contato. Olha esse aqui. Acendeu. Pera aí, vamos ver. Qual acende é o que tá queimado, é isso? Exatamente. Que legal. Ah, então aí tem dois queimados já. Tem dois queimados. Nossa, agora eu não consegui enxergar mais, porque é muita claridade pro meu olho. Bom, de início, ó, esse aqui e esse aqui. Tá. Entendeu? Então eu vou tirar esses dois e vou soldar eles. Sai facinho. É, sai fácil. Uma chavinha de fenda arranca. Eu acho que saiu tudo, não sei. Bom. Ó, saiu. Tirei os LEDs aqui que estavam queimados, ó. Esses dois aqui. E agora a gente vai soldar eles e testar. Pra ver como é que fica isso daí, se dá certo. Beleza? Ó, pessoal, soldei aqui, ficou meio feio aqui a solda, mas é o seguinte, o problema é que hoje em dia esses estanhos que vendem não vale nada também, não gruda, mas soldei aqui, ó, e agora vamos testar ele pra ver como é que fica. Vou puxar aqui. Ó, funcionou, que beleza. Paga de novo pra eu dar um look pro pessoal ali do... Ó, os dois LEDs que estavam, que foi tirado, foi soldado só pra juntar e dar contato? É. Sem muito cuidado, velho. Exatamente. Ficou meio estranho, mas né? Mas vai ficar tampado, gente. O estanho ficou meio estranho. Vai ficar tampado. Mas é o seguinte, ó, fez isso aí, funcionou, entendeu? Vocês podem usar novamente a lâmpada por muito tempo, porque aí fica bom, né? Ó. Clareia muito bem, ó. Beleza? Então é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje é esse. Não esquece o joinha pra nós lá. E se quiser se inscrever, a gente tá chegando nos mil, entendeu? Falta você só, valeu? Fiquem com Deus.